Cambio, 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 ta, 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 ta. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp neemt de bal aan, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp. Passe de bola para Portugal, vai Éder, vai Éder, vai Éder, vai Éder, chuta, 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 gol, gol, gol. Olá pessoal, bem-vindos a Bola Meio, podcast que aborda os temas do momento, sem fintas, mas com muitos golos. Boas, bem-vindos ao Bola Meio desta semana. O meu nome é André Zeferino e hoje tenho comigo o Rodrigo Carvalho, analista da ProScout. Bem-vindo, Rodrigo, e obrigado por teres aceitado o convite. Obrigado, André, o prazer é meu. Obrigado. E estamos aqui mais uma vez para falar de futebol e promover aquilo que tanto gostamos. O outro convidado desta edição é o Miguel Palma, também ele analista da ProScout. Miguel, obrigado por marcares aqui presença em mais uma edição. Obrigado, André. É sempre fantástico estar aqui, aqui contigo, André, e contigo, Rodrigo, falar daquilo que a gente mais gosta e falar então da melhor competição de clubes do mundo. Exatamente. Como não poderia ser, não havia outra forma, o tema desta semana não passar por aquela que foi a competição que passou aqui por Portugal, a Champions League, e no passado domingo o Bayern de Munique venceu o Paris Saint-Germain na final por 1-0 e sagrou-se campeão europeu. Antes de avançarmos aqui na nossa conversa e de analisarmos mais ao detalhe esta Liga dos Campeões e a campanha impressionante que este Bayern de Hansi Flick fizeram, eu queria lançar aqui à discussão e também uma pergunta que vai para os dois e quem quiser que se chegue à frente primeiro, que é em relação a este novo formato. Gostaram? Acham que é para se manter? Em que moldes? Falem-me um pouco sobre este novo formato e qual é a vossa opinião de continuidade ou não daqui para a frente. Pronto, eu posso começar a responder a esta pergunta. É algo que já discuti nos últimos dias. E acho que, como em tudo, há lados positivos e negativos. Começando pelos positivos, acho que a competição torna-se um pouco mais imprevisível, apesar de termos visto vários resultados que até foram de acordo àquilo que se esperava. O facto de ter que se decidir tudo em 90 minutos mais prolongamento torna não só as emoções dos jogadores, mas a abordagem das próprias equipas, as substituições durante o jogo muito mais decisivas, e isso aí, claro, torna as coisas um pouco mais imprevisíveis, como já tinha dito. Do outro lado, acho que o facto de se jogar tudo na mesma cidade traz alguma beleza em ter, por exemplo, a cidade de Lisboa com tantas equipas de qualidade a treinar e a jogar aqui. Mas agora, virando para os lados negativos da situação, acho que torna o trabalho dos treinadores muito mais complicado. Poderemos deixar de ver o vencedor da Liga dos Campeões ser a melhor equipa da competição, algo que não aconteceu este ano, mas nunca sabemos em 90 minutos o que pode acontecer, e uma expulsão ou um erro individual pode sempre mudar os jogos. E acho que o principal fator de discussão é afastar momentos históricos dos clubes dos seus adeptos. E acho que, imaginando e pensando em nós próprios, se tivéssemos a oportunidade de ver o nosso clube, ou um clube que gostamos muito, nas meias finais da Liga dos Campeões em casa, se calhar ver-nos ser retirada essa oportunidade seria algo marcante pela negativa. E acho que esse é um bom ponto de discussão que tenho visto também e que retira alguns dos pontos a favor da competição a 8 e a eliminar, como vimos este ano. Certo. Miguel, da tua parte, qual é a tua ótica acerca deste tema que, como o Rodrigo disse bem, tem sido muito discutido? É de relembrar que também aqui a UEFA só pode fazer alterações ao modelo da competição a partir de 2025. Isso também é importante frisar. Sim, acho que foi o presidente do Bayern que elogiou bastante este formato. Não sou totalmente a favor que passe a ser um formato definitivo no futuro. Como o Rodrigo disse, e ele tocou nos pontos essenciais, eu concordo inteiramente com ele. Acho que, por um lado, sim, há imprevisibilidade e há equipas
que se calhar normalmente não teriam a chance de chegar a fases tão avançadas como meias finais ou até mesmo a final, e que num formato onde tudo é decidido em 90 minutos, em campo neutro, poderá ser possível. No entanto, estamos a afastar estes grandes momentos dos adeptos. O trabalho de estrelas fica dificultado, como o Rodrigo disse, e portanto eu não me parece que seja esta a solução. Certo. E Miguel, em relação à final de ontem, o Bayern acaba por vencer o Paris Saint-Germain por 1-0 numa campanha que eu diria impressionante. 11 jogos nesta Liga dos Campeões, 11 vitórias, e o Bayern torna-se a primeira equipa a conquistar o troféu apenas e só com vitórias. Como é que assististe não só à campanha, mas também a esta finalíssima frente ao Paris Saint-Germain, que era um estreante nestas andanças? O Bayern, na fase de grupos, foi dominante, mas na altura não tão, na minha opinião, não tão dominante como tem sido agora. Nesta final, eles partiram claramente como favoritos, souberam confirmar esse estatuto. É uma equipa fortíssima na construção, tem sempre soluções de passe, é uma equipa que sabe ser bastante vertical, fortíssimos na pressão, valorizou alguns jogadores de forma absolutamente soberba, como o Kimmich, ou a revitalização do Alaba agora como defesa central, a campanha fortíssima do Lewandowski, que para mim é o melhor ponta de lança do mundo. Eram os grandes favoritos e souberam confirmar isso. Rodrigo, da tua parte, como é que viste esta campanha do Bayern de Munique? E o Miguel já tocou aqui em alguns pontos interessantes e eu também te lançava para discussão. A adaptação de Alaba central, também Alphonso Davies, que era um extremo e passou a atuar como lateral, a recuperação de Thomas Müller, o desenvolvimento do Thiago Alcântara, passou a ser, na minha opinião, um jogador mais intenso e também disponível para o jogo, potencializou Kimmich e Goretzka e também fez aqui Gnabry explodir, já para não falar de Lewandowski. Portanto, Hansi Flick, acreditas e achas tu que teve aqui um papel importante e fundamental neste Bayern? Sim, acho que fizeste uma grande descrição e um sumário daquilo que foi o Bayern nesta segunda metade da temporada e todas as alterações e as evoluções que vimos na equipa. Fala-se muito de Hansi Flick não ter a experiência como treinador principal, mas às vezes esquecemos que já tinha trabalhado com quase 70, 75% do 11 inicial do Bayern nas seleções alemãs, e acho que isso, parecendo que não, tem uma grande influência. Ele conhece o ADN do clube, conhece o ADN do jogador típico alemão e soube muito bem onde tocar quando assumiu o cargo, e neste sentido acho que fez um excelente trabalho. Falaste de Müller e para mim foi principalmente o obreiro e quem uniu esta equipa do Bayern, apesar de nem sempre ter o destaque que merece. Depois Alaba faz uma época tremenda, revelou-se um central de classe mundial, como já o era como lateral esquerdo, mas como central talvez ainda melhor. Kimmich tem crescido bastante e eu sei que ele não gosta das comparações com Philipp Lahm, e ele já é só o Kimmich, já é o novo Lahm, mas uma grande temporada, muito inteligente em qualquer posição que possa fazer. E depois na frente, Robert Lewandowski, que caso tivéssemos a bola de ouro seria um sério candidato à conquista, ainda há outros prémios individuais, mas faz uma época tremenda que, se não existissem Messi e Ronaldo, seria valorizada durante muitos, muitos anos, porque foi algo mesmo surreal, as performances do avançado polaco. Sim, eu tinha aqui também para te lançar aqui essa questão sobre Lewandowski, porque é pena e não haverá o prémio de melhor do mundo, mas achas que ele este ano poderia entrar em discussão? Porque vejamos, Messi não fez um ano por aí além, Ronaldo fez uma época a nível de golos bastante positiva, mas enfim, sabemos que a Champions é bastante valorizada. Acreditas que este poderia ser o ano de Lewandowski? Eu acredito que sim. Eu não gosto muito de falar dos prémios individuais, porque se o prémio for de melhor do mundo, para mim
Messi parte sempre numa vantagem desleal para o prémio, mas se formos olhar só para a temporada, Messi faz uma grande temporada, mas mesmo assim o Barcelona a nível coletivo esteve muito, muito aquém, e acho que Lewandowski, o próprio Thiago podiam aspirar a algo mais. Neymar, caso tivesse ganho, também não seria uma surpresa vê-lo nesse lote. E acho que sim, Robert Lewandowski faz mesmo uma época tremenda em todas as competições. E o que mais me surpreende é que ele é muito mais do que apenas os golos que marca. Participa no jogo da equipa, é muito inteligente. Ele e Müller formam uma dupla fantástica na frente de ataque, e foi um prazer vê-lo jogar nesta segunda metade da época. Eu tentei não perder nenhum jogo do Bayern, porque era sempre uma alegria ver aquela equipa jogar com muita, muita qualidade. Só aqui em jeito de brincadeira, e porque já tivemos, enfim, esta discussão aqui, entre aspas, nos nossos grupos em privado, aquela assistência do Kimmich ontem, Rodrigo, é um passo ou um cruzamento? Eu não sei descrever. Acho que um bom cruzamento é, acima de tudo, um bom passe. E essa distinção é sempre curiosa de fazer, porque quem sabe fazer um bom passe irá sempre fazer um bom cruzamento, na minha opinião. E aquilo foi mesmo um passe milimétrico para o segundo posto do Kimmich, e a jogada parte também de muito da sua inteligência e depois qualidade técnica e visão para passar para o seu colega que estava mais bem posicionado. Miguel, em relação aqui a Hansi Flick, porque também já vi aqui, enfim, algumas comparações com o Bruno Lage, dizendo que Hansi Flick seria o Bruno Lage 2.0, porque agarra na equipa, uma equipa que estava quase dada como morta, e consegue revitalizar a equipa e conquistar troféus. Mas a verdade é que Bruno Lage, depois no Benfica, transpondo aqui para o Benfica, acaba por não conseguir transpor esse sucesso da época anterior para a nova época. Acreditas que Hansi Flick poderá sofrer aqui um efeito de Bruno Lage, ou vai efetivamente conseguir continuar a manter esta caminhada que está a fazer no Bayern? Bom, Bruno Lage também foi um pouco vítima de alguma falta de qualidade no plantel do Benfica, algo que não acontece no Bayern. O Hansi Flick terá sempre ao seu dispor grandes, grandes ferramentas, entre aspas, grandes jogadores. Pelo que vi esta temporada, não tenho qualquer razão para duvidar que ele seja o homem para levar adiante este Bayern, mas o futebol também são ciclos, um dia também vai ter de acabar, mas eu acho que está para durar. Achas que ele pode continuar esta sua caminhada? E a verdade é que esta temporada ele fez 36 jogos pelo Bayern, venceu 33 desses 36, conseguiu 3 taças, um triplete, e está muito perto de conseguir um novo recorde mundial. Eu achei esta curiosidade até algo aqui interessante, que o recorde mundial está fixado em 27 vitórias consecutivas por uma equipa chamada The New Saints, do País de Gales, e o Bayern de Hansi Flick soma 21. Portanto, está a 6 vitórias de alcançar este recorde. Miguel, achas que o Bayern pode chegar aqui a este recorde e, quem sabe, até ultrapassá-lo? Acho que pode, acho que tem condições para atingir esse recorde, mas também digo que é preciso também fazer algum controle de expectativas, não é? Porque às vezes os treinadores também são vítimas disso. E o Hansi Flick, certamente que deixou a bitola bastante, bastante alta. Se fizer algo menos em relação ao que fez esta época, seremos alvo de críticas. Mas eu acho que este controle de expectativas é bastante importante, e confiar no homem. Vamos então agora passar e virar aqui o jogo para o adversário do Bayern de Munique, o Paris Saint-Germain, que se estreou numa final da Champions League, acaba por sair derrotado. Rodrigo, o que é que achaste da prestação do Paris Saint-Germain nesta Liga dos Campeões? Acho que é
é o ponto mais alto de um projeto que tem quase 10 anos. Acho que Tuchel foi muito importante na união da equipa. Já no ano passado, creio que a lesão de Neymar, em fevereiro, se não me engano, vem na pior altura para o Paris Saint-Germain, que estava a evoluir e que estava a tornar-se uma equipa bem melhor e um coletivo bem melhor do que era antes. E este ano, sem tantas lesões no plantel, Neymar, mesmo assim, ainda sofreu um período de lesões durante esta época, mas chegou em condições de disputar a fase mais importante. E acho que a equipa mostrou aquilo que pode ser nos próximos anos. Com licença. E acho que o PSG esteve fortíssimo, no jogo com o Leipzig. Acho que foi a maior amostra do potencial desta equipa. Um meio-campo muito bem organizado, um coletivo preparado para não só para desafiar qualquer adversário, e apesar de ter sofrido contra a Atalanta. Mas acho que soube potenciar muito bem os homens da frente, e Mbappé, Neymar e Di Maria fazem uma época tremenda. Qualquer um deles esteve a um nível altíssimo. Neymar, cada vez mais um número 10, em vez do extremo que vínhamos acompanhando nos últimos anos. E acho que o brasileiro é um líder desta equipa. Muito por causa dele, a equipa eleva a sua ambição e eleva as suas expectativas também. Mas acho que foi uma época espetacular. Chegaram à final com mérito e podiam perfeitamente ter surpreendido este Bayern. Não aconteceu, mas acho que o mérito é todo do PSG e de Tuchel e da sua equipa técnica. Miguel, na tua opinião, o que é que consideras ter faltado aqui ao Paris Saint-Germain para poder levar aqui a Orelhuda para Paris? Sobretudo falta. Acho que depois do gol do Bayern falta-lhes um pouco de lucidez para continuar a ir atrás do resultado, acho. Mas eu realmente não lhes consigo tirar nada deste jogo. Foram um adversário formidável para o Bayern, talvez o mais difícil que tiveram. Em muitos pontos do jogo até foram melhores, bons na pressão, a condicionar bem a construção do Bayern. Destaque também o crescimento de Neymar no seio da equipa, como um líder, como um jogador cada vez mais completo, principalmente também a nível psicológico. Depois há valores como o Kimpembe, que também fez uma Champions extraordinária. Mas acho que faltou mais para o final do jogo alguma experiência dos jogadores, só isso. Rodrigo, aqui perguntar-te porque encontrei aqui o tweet do Pedro Filipe Maia, que ele fez aqui a antevisão desta Final Eight para a Pro Scout aqui no Bola ao Meio, e ele neste tweet dizia que uns tiram Gnabry por Coutinho, outros Di Maria por Choupo-Moting. A diferença são soluções. Concordas aqui com este tweet do Pedro Filipe Maia, que lança aqui a discussão, a falta de soluções para o Paris Saint-Germain de Tuchel? Acabo por concordar, sim. Acho que acaba por ser muito mais o plantel completíssimo que o Bayern tem do que falta de soluções propriamente ditas do Paris Saint-Germain. Acho que tentam sempre um equilíbrio entre a juventude e os tais valores milionários que gastam em transferências. E neste caso vimos que Icardi estava no banco e não foi colocado. E acho que se Icardi entra, já não existe essa comparação. No entanto, sim, acho que faz muita diferença, e notou-se nos minutos finais que a irreverência que o PSG tem e que os torna tão fortes também pode ser um lado negativo quando as coisas não estão a correr bem. E como o Miguel disse, acho que faltou ali um pouco de reação do PSG, que é essa capacidade coletiva e de manter a cabeça fria, que são muitos jovens, são jogadores que a sua competitividade e intensidade e até a bravura com bola e sem ela, fazem a diferença muitas vezes. Mas ontem notou-se os efeitos mais negativos dessa emoção no jogo. Mas, volto a dizer, o PSG podia perfeitamente ter chegado ao golo e perfeitamente ter tido outro resultado, se fosse mais eficaz quando o Bayern cometeu erros.
Miguel, aqui para fecharmos este tema final e também este tema Paris Saint-Germain mais em particular, achas que após este falhanço, vá aqui entre aspas, porque para mim acaba por ser uma campanha muito bem conseguida por parte do PSG, achas que pode levar à saída de vários jogadores? Fala-se, por exemplo, a saída de Thiago Silva para o Chelsea. O próprio Neymar, achas que pode abandonar aqui o Paris Saint-Germain? O Neymar será sempre um... É sempre, todos os anos, acho que vai ser sempre falado a sua saída. Thiago Silva, sim, parece-me estar claramente com um pé e meio fora. Talvez o PSG faça uma revitalização na defesa. No meio-campo também, algumas peças irão mudar. Mas espero que seja um projeto para manter. Estiveram desta vez mais perto do que nunca de atingir o maior sonho, quem ganha quer serem campeões europeus. Vamos então avançar para o último segmento desta edição. E em off, na preparação deste programa, eu desafiei os dois convidados, o Rodrigo e o Miguel, a responderem com aquelas que eram para si os melhores ou os piores nas categorias. Portanto, a primeira categoria é a decepção desta edição da Champions League. A segunda categoria será a surpresa da Champions League. E estas duas categorias referem-se a equipas. Depois, há duas categorias, uma para o melhor jogador e ainda outra para o jogador revelação desta edição da Liga dos Campeões. Não sei, algum de vocês quer começar? Vamos começar pelo capítulo da decepção. Algum de vocês quer chegar à frente e apresentar aquela que para vocês foi a decepção desta edição? Posso começar eu? Tenho que ir para o Liverpool. Não porque tenha caído contra um adversário muito inferior, nada disso, é o Atlético de Madrid, mas com a época que estavam a fazer na Premier League, com tudo o que se esperava deles, com aquilo que jogam, com os jogadores que têm, com a possível defesa da Champions League, e eram certamente um dos grandes candidatos a vencer a prova, eu acho que caírem nos oitavos de final acaba por ser muito, enfim, muito underwhelming, como eles diriam. Sim. O que é que achas que foi os motivos para essa tal queda frente ao Atlético de Madrid, relembro? E depois também o Atlético de Madrid acaba aqui por apanhar com um Leipzig e ser quase atropelado, não é? Sim, pronto, é assim... A forma das equipas também mudou muito de um ponto para o outro, com a situação da pandemia. As razões para o Liverpool ter caído com o Atlético, foi um Atlético super, super competente. Consegue levar o jogo para prolongamento e fazer aquele tipo de jogo que tanto gosta, partindo no contrato tático, rasgar assim a defesa do Liverpool. Sim, esse estilo de jogo, vá, que muitas das vezes é criticado, mas enfim, quando resulta no futebol, para mim é sempre válido. Sim. O que interessa é então. Certo, conclui. Desculpa. Sim, como estavas a dizer, esteticamente se calhar não é bonito, mas é só isso mesmo, é estética. Não é inválido, atinge resultados e por isso, para mim, acho que defender bem também é bonito. Sim, exatamente. Rodrigo, qual é a tua decepção desta edição? Acho a escolha do Miguel acertada, o Liverpool, mas para mim ia para a Juventus. E mesmo tendo chegado a esta Final Eight, acho que o projeto, e acho que isto também é influência de tudo o que foi a Juventus durante a época, mas perder para aquele Lyon a duas mãos, um Lyon que com todo o mérito chegou onde chegou, mas está longe de ter a capacidade individual da Juventus. Acho que é uma desilusão. Sarri, que já não está ao serviço da Juventus, desiludiu bastante no planeamento e na preparação da equipa. Parece que nunca houve o tal clique entre aquilo que costumam ser as ideias de Sarri e os jogadores mais importantes da equipa. Vimos Ronaldo e Dybala muito, muito apagados
nas maiores decisões e depois claramente falta acompanhamento para essas duas estrelas. Acho que o meio-campo da Juventus precisa de uma reestruturação bastante grande para elevar a Juventus àquilo que parece ser a promessa já desde que Ronaldo chegou ao clube, que é vencer uma Liga dos Campeões. Eu recordo que a Juventus chegou por duas vezes à final na última década e tinha muito mais coletivo e se calhar menos individualidades do que tinha agora desde que Ronaldo chegou, e acho que esse é um fator importante a ter em conta, que esta Juventus foi uma desilusão por isso mesmo. Certo, e essa eliminação frente ao Lyon, recordo, levou também à admissão de Sarri, o comando técnico da equipa. Portanto, Pirlo assume agora a equipa. Também estou curioso, enfim, para ver o que é que o craque italiano vai trazer agora nos bancos de suplentes. Vamos então avançar. E Rodrigo, podemos continuar contigo, vamos aqui alternando. Para ti, qual foi a surpresa desta Champions League? Em termos de equipa, claro. É uma escolha difícil, mas eu escolho o Leipzig. Acho que menção honrosa para a Atalanta por tudo o que fez, sem dúvida. Mas o Leipzig, escolhi o Leipzig porque não esperava vê-los tão preparados para possivelmente até ganharem a Liga dos Campeões este ano. Algo que poderia ter acontecido. Acho que foram claramente inferiores na meia-final frente ao Paris Saint-Germain e perderam com toda a justiça. No entanto, acho que não seria uma surpresa tê-los visto na final. O plano para as meias-finais não resultou, mas a campanha do Leipzig e a sua época foi muito competente, muito profissional. Eliminaram um dos grandes favoritos. E eu sei que nem sempre se diz, mas em todo o lado onde eu lia antevisões, lia que os grandes favoritos a ganharem a competição eram o Bayern e o Atlético de Madrid. E o Leipzig eliminou o Atlético, dominando uma equipa muito experiente, muito habituada a estar nestas fases de decisão. E eu gosto muito de Nagelsmann, gosto muito daquilo que tem sido o seu trabalho. E sem grandes individualidades, e depois da saída de Timo Werner, consegue mesmo assim criar uma equipa muito competitiva para chegar a estas fases da Liga dos Campeões. Sim, é de facto empolgante o futebol praticado pelo conjunto alemão e também de destacar que a Alemanha coloca duas equipas na meia-final de uma Liga dos Campeões e três treinadores alemães. Portanto, também aqui frisar o crescimento que o treinador alemão está a ter no futebol europeu. Sem dúvida, e fala-se muito e acho que depois de desilusões, há sempre uma reformulação e há sempre uma inovação naquilo que era feito antes. Não me admira que a falta de competitividade que houve durante alguns anos das equipas alemãs tenha resultado nesta nova vaga de treinadores, e têm todos influências muito semelhantes. E vemos agora aparecer Tuchel, vemos agora Nagelsmann, vemos Hansi Flick, que são grandes treinadores, e os três chegaram a estas meias-finais. E penso que depois do último Mundial, em que a Alemanha também desiludiu, podemos esperar para o futuro ainda mais qualidade nas equipas alemãs, uma reformulação daquilo que vinha a ser feito, e é sempre bom ver o poderio alemão de volta ao futebol europeu. Certíssimo. Vamos então avançar. Miguel, para ti, qual foi a surpresa desta temporada? Pronto, a surpresa em termos de equipas, poderia falar no Leipzig, no Lyon ou na Atalanta. Como o Rodrigo já falou nos alemães, vou falar no Lyon, que talvez destas equipas seria aquela que se esperava menos, até pelo campeonato estavam a fazer. Na fase de grupos poderiam bem ter sido eliminados também. E acabam por chegar à meia-final de uma forma bastante meritória e eliminaram um dos grandes candidatos, os Juventus, a duas mãos. Não foi em 90 minutos, foi a duas mãos. E eu acho que é francamente destacável. Sim, grande campanha do Lyon contra todas as expectativas. Até porque eles não fizeram um campeonato assim tão positivo quanto isso, e depois a verdade é que nestes jogos eliminados apresentam-se realmente bem. Vamos então avançar e continuamos contigo, Miguel. O melhor jogador desta edição da Champions League?
muito, muito simples para mim, Lewandowski. Para além de ser o melhor marcador, acho que foi um dos grandes líderes daquela que foi também a melhor equipa da Champions, o Bayern. E como foi dito mais no início deste podcast, não fosse Messi e Ronaldo, e o Lewandowski acho que estava lá. Certíssimo. Rodrigo, para ti, o melhor jogador da competição foi? Bem, eu acho que ainda estou a decidir, mas entre Thiago Alcântara e Müller, depois de já ter referido os nomes de Lewandowski e Neymar, acho que vou para... Quero dar uma menção especial a Thomas Müller. Acho que não, nem sempre é reconhecido, como eu já disse hoje, e é um craque. Controla muito bem todos os momentos do jogo. Ele defende muito bem, pressiona muito bem. É muito inteligente a jogar em um, dois toques. Aparece para finalizar. Foi o líder desta equipa dentro de campo e era visível nos jogos do Bayern a comunicação dele para os colegas, a vontade que ele tinha em liderar esta equipa. E apesar de não ter a braçadeira, acho que foi mesmo o líder do plantel. Terminou com mais uma bela exibição na final. Em todos os jogos que vi do Bayern este ano, acho que foi sempre dos melhores em campo. E merece esse meu voto, digamos. O Thiago esteve fantástico também, um médio de classe mundial. Para mim, juntamente com Kevin De Bruyne, são os dois melhores do mundo. Mas eu vou pelo alemão e Thomas Müller é a minha escolha. Sim, e eu aproveito aqui para partilhar, enfim, o lateral esquerdo. Os nossos amigos do lateral esquerdo fizeram uma publicação com um vídeo ilustrativo da pressão que o Bayern de Munique exerceu sobre o Paris Saint-Germain. E eu destaco a liderança e aquilo que falaste, a liderança e a atitude competitiva de Thomas Müller em campo, a dar indicações e a pedir aos seus companheiros para pressionar, e pressionaram de tal forma o Paris Saint-Germain que os encostaram à sua linha de baliza e obrigaram os franceses a bater na frente. Portanto, uma pressão muito, muito bem feita e uma demonstração de como pressionar alto e bem feito. Vamos então avançar, Rodrigo, contigo, jogador revelação desta campanha da Champions League. Eu acho que quase todos já nos esquecemos, mas Haaland é a minha escolha. Ele que se estreou na Liga dos Campeões este ano, se não me engano, e arrancou a fase de grupos embalado e no topo dos marcadores durante algum tempo. E acho que o jovem norueguês do Dortmund é um exemplo daquilo que vai ser uma das referências na sua posição para os próximos anos. Teve uma adaptação brutal ao Dortmund, ele que estava a disputar a Liga dos Campeões com o Salzburg primeiro. Depois mudou-se para o Dortmund e continuou a marcar. Penso que marcou na eliminatória contra o PSG. Foi muito importante para a equipa na Liga dos Campeões, mas também na Bundesliga. E acho que foi a minha revelação. Aceito outras escolhas, mas foi bom recordar, e parece que já foi há muitos meses que vimos Haaland estrear-se na Liga dos Campeões, e na verdade foi quase há um ano. Mas é a minha revelação da competição este ano. Sem dúvida, e muito bem lembrado, Haaland. A verdade é que este período de interrupção parece que levou-nos a esquecer um pouco daquilo que foi a primeira fase da Liga dos Campeões, e que esta já era uma nova Liga dos Campeões. Mas a verdade é que Haaland fez uma extraordinária fase de grupos e depois também o leva a mudar-se para Dortmund. Muito bem lembrado aqui esta tua nomeação de Haaland. Miguel, a tua revelação. Destaco só que Haaland terminou na lista dos melhores marcadores na segunda posição com 10 golos. Algo que noutros anos poderia dar para ser o melhor marcador, não houvesse um extraterrestre chamado Lewandowski este ano. Exatamente, exatamente. Muito bem lembrado. Miguel, então, agora sim, o teu jogador revelação. A grande revelação, não é? Podia destacar também o Haaland, claro. Foi... Como o Rodrigo disse, não houvesse Lewandowski e o jovem Haaland teria levado o prémio de melhor marcador da Champions League. O cuidado dele é absolutamente fantástico. Fez uma época fantástica, tanto ao serviço do Salzburgo como do Dortmund.
mas também posso destacar aqui o Laimer do Leipzig, que é um autêntico relógio suíço, é um jogador muito, muito regular, tem sido muitíssimo importante na equipa alemã e está-se a perfilar como um dos grandes jogadores da equipa. E com 23 anos, acho que não se pode encaixar aqui em revelações. Eu acho que ele é um jogador absolutamente fantástico. Também poderia, nestes últimos jogos, também poderia falar no Kakeré do Lyon, com 20 anos, que salta da Youth League para fazer 3 jogos absolutamente de grande nível pelo Lyon. Acho que sim, fico-me por este nome. Isso. Extraordinário esta conversa e que bem soube relembrar muitas das campanhas positivas, também algumas decepções, obviamente faz parte daquilo que é futebol, mas sem dúvida que esta meia horinha aqui convosco foi muito bem passada. Agradecer aos dois aqui a presença no Bola ao Meio. Muito obrigado, André, foi um prazer e estaremos sempre prontos para voltar. É sempre obrigado por este bocado. É sempre fantástico estarmos aqui a falar de futebol sem grandes tabus. E pronto, até à próxima. Está tudo contado por hoje. Para a semana há mais Bola ao Meio. A longa corrida que tem sido esta época está a chegar ao fim e apenas falta um jogo da Youth League para terminar esta longa época. Boa sorte aos rapazes do Seixal para essa final e também os parabéns especiais ao Miguel Oliveira, que mais uma vez elevou o nome de Portugal bem alto. Um grande abraço e até para a semana. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam o ProScout nas redes sociais em Facebook, Twitter, Instagram, YouTube e principalmente no nosso site em www.proscout.pt. Até à próxima!